Salve, salve, galerinha ligada aqui no nosso canal. Eu não sei porque quando eu acordo de manhã, eu acordo com essa voz parecida com do Ricardo Juarez, do Kratos. Ah, Atreus, volte aqui, garoto. Bora. Bora tomar uma, Atreus. Então aqui quem fala com vocês é o Landerman XD. Eu não sei como, mas a minha voz de manhã cedo, ela fica desse jeito. Então amigos, se você não conhece o meu canal, já vai deixando o like, se inscrevendo, senão vai tomar machadada do Kratos. Volte aqui, garoto. Ah, eu já ia me esquecendo. Aciona o sininho, tá? Pra ficar por dentro das nossas novidades. Firmeza? E é claro, um abraço aí para o Ricardo Juarez, que eu tanto admiro. Eu não sou dublador, mas um dia, se eu tivesse a oportunidade, gostaria de ser. E é claro, admiro muito o trabalho do Ricardo Juarez. Aqui quem fala com vocês é o Lander, do canal Landerman XD. E tamo juntos. Bora, garoto, tomar uma. Ah, Atena.